Porto Alegre é uma cidade rock and roll, né? Desde que eu me conheço por gente aqui, tu sente que essa cidade, ela tem uma energia, tem uma vibração que é diferente de outras cidades que são ótimas. Com muito orgulho, Porto Alegre é uma cidade rock and roll. Isso foi feito com muita atitude, isso foi feito por muitas mãos, né? Pelo rock sempre ser reverenciado pelo jovem e pela cultura urbana da cidade. Porto Alegre, desde o advento dos anos 80, assim, virou uma cidade elétrica. Foi um tempo tremendamente rock and roll. E eu me lembro de um grande show dos Mutantes, já o rock and roll tomando conta. Rock and roll nos anos 80, ele tinha alguns predecessores, alguns grandes heróis, né, da década de 70, começo da década de 80, que a gente teve que ir lá e achar, e quando a gente achou foi maravilhoso, para minha geração pelo menos, que tinha, sei lá, 20 e poucos anos. Eu cresci numa Porto Alegre com um grande circuito cultural em que a gente andava da Osvaldo a Barros Cassal, da Lancheria ao Garage, que tinha o Brugalho no meio, onde tinha 10 mil e uma noites. Sim, é legal ter uma outra primavera como aquela, assim, sabe? Mas aquilo ali, como eu falei, o país estava mudando, tá tudo mudando, assim, tá muita informação chegando do exterior. Eu acho que culturalmente Porto Alegre é muito rock and roll. Por aqui passam grandes shows, né? A gente está na rota agora dos grandes shows. Ali, pô, nada menos que dois Beatles passaram por aqui, né? Ano passado, Paul e Ringo. A cidade com a vida noturna bem agitada, muita música ao vivo. Eu considero Porto Alegre uma cidade rock and roll. Porto Alegre tem a marca de construir um rock alternativo, um rock diferente, um rock que marcou o Brasil na década de 80 e 90. Porto Alegre é meio que uma fábrica de banda de rock and roll. O cara tem que buscar os padrões a serem, né, rompidos, quebrados, ele tem que buscar novas estratégias, tem que surpreender as pessoas, eu vejo isso com muita clareza. I can get no satisfaction. Nunca estaremos satisfeitos com o que há. Vamos sempre procurar mais, ir além, crescer, evoluir. Isso é uma atitude roqueira. Porque rock tem muito mais a ver com atitude, tem muito mais a ver com presença, né? Com uma grande presença em tu dizer o que tu sente, em tu ir atrás do que tu pensa e construir isso. Porto Alegre às vezes é um pouco mais afastado do Brasil e mais perto do mundo. Se for pensar, tem uma coisa meio europeia, coisa meio Buenos Aires, acho que isso leva muito ao rock and roll. Se nós tivéssemos uma prática, a gente não ia ficar trancado dentro do estúdio. Não ia ser só eu rock and roll e a cidade não estar vivendo essa aura rock and roll. Eu acho que John Lennon era meio que de Porto Alegre, se for pensar. Bob Dylan, quem sabe. Bob Dylan gosta muito de Porto Alegre. O mundo pode mudar, o bairro pode mudar, a rua pode mudar, mas faça você mesmo, né? Mais do que rock and roll é punk rock.